Olá, criançada! Bom dia! Sejam bem-vindos ao nosso momento de evangelização. Eu sou o Era Uma Vez e quero hoje contar para vocês uma história super legal que está neste livro, Era Uma Vez para Adultos, mas que também contém histórias para as crianças. Você já ouviu a história do Patinho Feio? Ainda não? Então abra os seus ouvidos e venha escutar comigo essa bela história. Era uma vez uma pata que vivia numa grande floresta. Ali ela vivia com muitos outros patos selvagens. E um dia a pata pôde botar muitos ovos. E no seu ninho ela foi chocar para que pudesse nascer os seus filhotinhos. Ela estava muito feliz. Passaram-se muitos dias, quando ela escutou creque, creque, creque. Quando ela olhou, eram 5 patinhos, cada um mais belo do que o outro, amarelinhos, enchiam os olhos da mamãe pato. E onde ela ia, eles iam atrás dela. Mas foi logo quando ela voltou para o seu ninho que, olhando para dentro dele, percebeu que ainda havia um ovo que não havia sido chocado. Ela precisava ficar no ninho para chocá-lo também. Assentou-se no ninho e esperou mais alguns dias. Quando, numa bela manhã, amiguinhos, creque, creque, quando ela olhou, era um patinho, mas bem diferente de todos os outros. Era esbranquiçado, um pouco feio. Ela ficou tão assustada, nem parecia que era o seu filhote. Pensou, inclusive, que nem pato era. E logo chamou-o para poder passear junto com seus irmãos. Ela queria ver se ele sabia nadar. E foram à beira da lagoa. E quando todos entraram, o Patinho Feio também nadou. Mas ele começou a se sentir cada vez mais de lado pelos seus irmãos. Todos os outros patos não queriam conversar com ele, riam dele, porque ele era muito diferente de todos aqueles que viviam naquele local na floresta. Até mesmo o seu pai quis bicá-lo, a sua mãe que não deixou. E não suportando tanta perseguição, tanto bullying, porque aqueles patinhos, todos eles ficavam rindo do Patinho Feio, ele resolveu ir embora daquele lugar. E entrando pela floresta, quantas dificuldades ele não sofreu. Foi inclusive perseguido por alguns cães, alguns cachorros do mato que ali estavam caçando com seus caçadores. Mas quando viram o Patinho Feio, saíram a correr. E ele cada vez mais triste. Patinho Feio, passeando pela floresta, tentando encontrar um lugar onde podia viver, avistou bem ao longe uma fazenda. Foi encontrado por crianças que adoraram estar com o Patinho Feio. Mas acontece que quando o Patinho foi levado para a fazenda, eles todos que ali viviam começaram a achar que aquele patinho não valia de nada. As crianças gostavam dele, mas os adultos diziam: esse pato só dá despesas, porque ele come muito,
mas não vigia. Esse pato não faz nada de útil para nós. E ele começou a ficar com medo de viver naquela fazenda e resolveu fugir dali. O tempo foi passando, o patinho feio cada vez mais tristonho, até que um dia, depois de muitos meses, ele encontrou uma lagoa tão bonita, uma lagoa azul com as águas claras. Adentrou aquela lagoa nadando, quando ele viu um casal de cisne que estava ali nadando. Eram maravilhosos aqueles cisnes brancos, e eles vieram nadando em direção ao patinho feio. Patinho feio logo ficou com vergonha, porque aqueles cisnes eram tão lindos que iria também discriminá-lo, não iriam aceitá-lo, iria cada vez mais deixá-lo de lado. Mas os cisnes chegaram cumprimentando, dizendo que ele era bem-vindo naquele lugar. E ele ficou muito assustado, sem entender o que aquilo estava acontecendo. Quando, de repente, amiguinhos, ele olhou para o espelho d'água, para o lago onde ele estava, e viu a sua imagem ali refletida. E quando ele olhou, ele assustou-se, porque ele havia se transformado num belo cisne e era muito bonito. Então, ele passou a viver ali naquela lagoa, juntamente com os da sua mesma espécie. Essa história, amiguinhos, nos ensina muito, porque às vezes nós nos olhamos no espelho e achamos que não somos bonitos. Às vezes a gente só vê defeito em cada um de nós ou nos nossos amiguinhos. Rimos daquele que usa óculos, rimos daquele que é mais gordinho, rimos daquele que é baixinho, rimos daquele que é altão, rimos daquele que é magrinho. E sempre encontramos defeitos nas pessoas. Mas é preciso saber que todos nós temos uma beleza, que é aquela beleza que vem de dentro do coração. E essa é a que mais importa, amiguinhos. Não é importante se nós temos um cabelo bonito, não é importante se nós usamos óculos ou não, não é importante se nós somos brancos ou negros. O importante é o que a gente traz dentro do coração, convivendo com as pessoas que estão ao nosso lado, obedecendo ao papai, obedecendo à mamãe, à vovó, aos nossos professores, tendo um bom relacionamento com os nossos coleguinhas e não fazendo bullying com ninguém. Porque da mesma forma que nós não queremos que as pessoas façam bullying conosco, também não vamos fazer com os nossos amiguinhos. Gostaram da nossa história? Espero que sim. Agora, eu quero convidar a todos vocês para escutarmos uma bela canção. É uma canção que fala do patinho feio. Vamos comigo? E logo, numa próxima oportunidade, eu era uma vez, estou de volta. Até mais, amiguinhos! Não importa quem você é, não importa o que você fez, Jesus conhece o seu interior também. Quantas vezes você caiu tentando acertar, mas a tristeza e o desespero te fizeram chorar. Não importa pra onde você foi, se na escuridão da noite Ele apaga o seu passado e não desiste de você. Ele não desiste de você, Ele
Ele se importa com você, Ele compreende o seu caminhar. Nunca vi um amor tão grande assim. Ele não desiste de você, Ele se importa com você, Ele compreende o seu caminhar. Nunca vi um amor tão grande assim. Ele não desiste. Não importa quem você é, não importa o que você fez, Jesus conhece o seu interior também. Quantas vezes você caiu tentando acertar, mas a tristeza e o desespero te fizeram chorar. Não importa pra onde você foi, se na escuridão da noite Ele apaga o seu passado e não desiste de você. Ele não desiste de você, Ele se importa com você, Ele compreende o seu caminhar. Nunca vi um amor tão grande assim. Ele não desiste de você, Ele se importa com você, Ele compreende o seu caminhar. Nunca vi um amor tão grande assim. Ele não desiste. Ele não desiste. Ele não desiste. Ele não desiste. Ele não desiste de você. Ele não desiste de você. Não importa quem você é,